Você está ouvindo Recriando Contos. Cinco amigos estavam em acampamento em volta da fogueira, contando algumas histórias que lembraram. Até que Henrique teve a ideia de contar uma história que ele tinha lembrado há algum tempo atrás. Vou começar a história. O título é O Dia que Explodiu uma Bata-Bata. Em uma tarde qualquer, o boi explodiu, com ossos e carnes voando para todos os lados, assustando qualquer um que visse. Azarias era um menino adotado por seu tio Raul, o dono do boi. Beatriz quis continuar a história. Azarias, com medo de levar uma surra do tio pelo seu melhor boi ter explodido, pensou que Mata-Bata foi morto por Nidlate, mas ficou com medo do seu tio não acreditar. Giovana continuou. Azarias fugiu, sem avisar ninguém no calado da noite. Ainda com medo de Raul, pegou as 2 peças de roupa que tinha e foi sem direção. Em casa, Raul e a avó Carolina notaram a ausência de Azarias, mas pensaram que era apenas um atraso. Giovana esperou que um de seus amigos completasse a história. Ficou um tempo em silêncio até que Carlos começou a contar, ou melhor, continuar. De repente, bateram na porta. Raul, já indo pegar Azarias e dar um cangote, a avó Carolina abriu a porta e viu 2 soldados com voz grossa que disseram: "Boa noite. Um boi de vocês acabou de pisar em uma mina terrestre e, infelizmente, acabou morrendo. Cuidado com o lado oeste. Bandidos estão colocando as minas por lá." Júlia, sem cessar, finalizou a história. Depois que os soldados foram embora, a avó e Raul foram em busca de Azarias, pois já desconfiavam que ele tinha fugido por preocupação e medo. De repente, em meio à escuridão, viram o vulto. A avó foi e pediu que Raul ficasse ali para que Azarias não corresse de seu tio. Ela avistou Azarias e disse para ele ir para casa, pois sabem que não foi culpa dele. Raul chegou perto de Azarias. Correu ao lado da avó, que disse: "Faça um pedido e em troca volte para casa." Ele pediu para ir à escola. Enquanto Raul e Carolina estavam voltando, Azarias correu e abraçou Nidlate, pois estavam com medo que Nidlate levasse a avó ou seu tio. Nidlate explodiu. Depois que Júlia terminou de contar, os 5 amigos ficaram um instante em silêncio, cada um absorvendo um pouco da história. Em seguida, começaram um pequeno piquenique em volta da fogueira, passando os lanches de mão em mão e rindo das aventuras e das histórias que compartilharam. Quando a noite avançou, cada um foi para sua barraca, e assim o dia se encerrou na alegria de estar juntos de seus amigos. Você está ouvindo Recriando Contos.